Oi, Cauane, aqui é a Andressinha. Fiquei sabendo que você me acompanha, que você quer se tornar uma jogadora de futebol e que agora você está fazendo parte do projeto. Tô te mandando esse vídeo para dizer que vai ficar tudo bem, que você vai passar por isso e que logo logo você vai voltar a fazer o que você ama, tá bom? Já pedi pro pessoal lá em casa deixar reservado um presentinho para você e eu tenho certeza que vai ficar tudo bem. Um beijão, princesa, e fica com Deus.